E aí, meus amigos jogadores, trago mais um teste para vocês do Yuzu Android. Espero que vocês gostem, curtam, compartilhem que já vai estar me ajudando bastante. E lembrando a vocês que eu vou estar deixando fixado nos comentários a conta Cloud do canal e o Telegram do canal. Desde já, muito obrigado a todos e bora para mais um teste. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.